Beleza? Sandro Cartola e mais um vídeo. E hoje o vídeo é muito importante, interessantíssimo, é coisa que de repente nem você sabia que existia. Como você conseguir encontrar bons produtos na internet, Facebook, né? Aqueles anúncios do Facebook famosos, Instagram, onde tem muita gente vendendo produto. Como você pegar carona nesses produtos, saber o que está vendendo mesmo. Aí você vender no Mercado Livre, na Shopee, na OLX, na sua loja virtual. Você identificar o que está sendo famoso, está vendendo muito, o que muita gente está buscando. Onde tem anunciantes aí gastando muito dinheiro para anunciar um produto, fazer ele ficar bem quente. Imagina você pegar um produto já quentíssimo e você colocar para vender. É realmente aí uma dica muito legal, não vejo ninguém dar essa dica. Já observei num curso pago e muito caro, que eu já fiz aí um curso muito caro, pago, aonde eu vi essa dica. Então vou estar passando aqui para você no canal. No canal tem muitas dicas para você aprender aí, iniciar e ganhar dinheiro. Eu tenho certeza que essa de hoje, ó, eu vou te mostrar na tela do computador, como sempre. Eu levo você para a tela do computador, porque lá eu mostro passo a passo. Ok? E se você gostar, ó, deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho, isso é importante, tá bom? Então vamos lá para a tela do computador. Beleza, pessoal? Sandro Cartola aqui. Olha, a aula de hoje é o seguinte: como você vai ganhar dinheiro com produtos famosos aí? Você encontra produtos patrocinados. Você sabe lá o teu celular, que você vê lá anúncios patrocinados? Né? Você vê a caneta espiã, você vê drone lá no feed de notícias do seu Instagram, do seu Facebook, sendo no PC, né? No celular. Esses tipos de anúncios, né? Eu aqui já instalei, já é uma extensão que eu vou ensinar vocês a usarem, uma extensão do Google Chrome, né? Já instalei aqui no meu Facebook essa extensãozinha aqui, ó, My Defender. Então eu vou ensinar vocês a utilizar essa extensão. Mas não é só isso, tá? Presta só muita atenção. O importante é para que você vai fazer isso, como extrair o máximo potencial desta informação. Então, é para isso que eu quero, né, que você aí fique atento, atenta a esta aula. Você vai descobrir produtos que estão sendo vendidos pelos concorrentes que pagam o Facebook para anunciar o Instagram. Esse estilo de produtos. Eu tenho alguns produtos aqui no meu feed aqui, do Facebook, ó, é um anúncio patrocinado. Você vai ver porque vai estar escrito assim: tem um lançamento de um produto digital. No caso aqui, você vê quem anda fazendo anúncio na área digital, cursos, né? E você observa também produtos físicos, melhores ofertas, melhores vendedores de confiança. Aí tem as curtidas, comentários, compartilhamentos. Mas o mais importante é quando você acha esse estilo de anúncio que vende produtos. Então você vai ativar aí, vai ativar esse plugin, essa extensão, e você vai ver os produtos que estão sendo vendidos. É, sabonetes artesanais. Além de você vender, né, achar o produto que vende, você também vai achar ideias do que você quer anunciar. Você tem sua loja virtual, quer anunciar no Facebook ADS, por exemplo, você vai achar ideias, ok? Então deixa eu mostrar aqui a vocês aqui, ó. Até um anúncio que eu já fiz recentemente, patrocinado. Aqui no caso, ó, um drone. Aí você vai observar o criativo, né? Vai observar aí curtidas e compartilhamentos. Você vai observar se vale a pena. Então, uma das coisas é você, além de observar, você clicar aí no anúncio e você observar para onde está sendo direcionado esse anúncio. Então, é para uma loja virtual aqui. Deve ser da Shopify. Você vê o preço e você observa também a cópia, o que escreveram no anúncio, sobre o anúncio, vê o preço de venda e através desta informação aqui, ó, aqui é um drone, né? Deixa eu falar com você o seguinte, através dessa informação, você vem aqui, ó, Drone Raptor. Você pode vir no Mercado Livre, por exemplo, Mercado Livre, vê aqui o valor, né? Drone Raptor. Você vem no Mercado Livre e escreve aqui, ó, Drone Raptor. O pulo do gato não tá só aí não, hein? Vou te dar o pulo do gato para você pegar carona.
Então tem um drone rápido aqui, alguns estilos. Esse é um estilo parecido, ok? E é o seguinte, às vezes um nome vem diferente, beleza? Vou falar com vocês sobre isso. Então você vê o preço, como está sendo vendido no Mercado Livre, como está sendo feita as vendas, se tem vendas ou não do produto, né? Então vê aqui, ó, um anúncio recém, um anúncio que tem aí 1.113 vendas no Mercado Livre. E você também procura esse estilo de drone, por exemplo, drone Raptor. Se digita aí no Google e vê as lojas virtuais que estão vendendo. Ó, vídeos reviews que vendem. Você pode fazer um vídeo review, ver como eles estão anunciando o produto. Ó, nas Americanas, por exemplo. Você tem que ver se é o mesmo estilo, ok? Você vai ver o mesmo estilo. Se não tiver o mesmo estilo, mesmo nome, por exemplo, a nomenclatura também, o mesmo estilo, vai vir com nomes diferentes. Então preste atenção neste anúncio, no que eu vou falar aqui para você. Para aí, anota. É muita coisa para passar. Vou passar aqui um básico para você já começar a ter sucesso. Muitas vezes, os produtos que saem muito, eles inventam um nome, ok? O nome do produto. Eles inventam um nome diferente, para quê? Para que não haja concorrência dos anunciantes. Ele já anunciou aqui no Facebook, quer vender, pagou, por exemplo, e muitos clientes, vou procurar esse drone aí no Google, vou procurar esse drone na Americana, vou escrever o nome aí, mas pelo nome ele fica em dúvida, drone é Shine? Não entendi nada, é o mesmo. Então, o anunciante do dropship muda o nome, para que ele não tenha concorrência. E aí que você vai fazer? Você vai procurar esse produto e você pode anunciar com o nome dele. Então isso é o pulo do gato. Muito cliente lá vê o anúncio pago e vai procurar exatamente esse nome e não vai achar. E você coloca na sua loja virtual ou no seu anúncio do Mercado Livre exatamente esse nome. Como você pode achar esse produto? Você vai vir no AliExpress, logicamente, né? E vai fazer aqui a sua busca. Não vou buscar, vou buscar mais ou menos aqui. Se aparecer, beleza. Ó, escreve aqui drone. Você pode escrever até um nome que você não vai achar pelo nome Raptor, não, viu? Vai achar por nomes diferentes. Aqui tem um drone, é pet e tal. Aí você vai ver um valor aqui. E aqui é onde você pode fazer seu estoque. Né? Você pode até vender por dropship aí na Shopify. Você pode montar uma loja. Eu explico isso aí, inclusive no curso Cartola Mercado Expresso. Muitas aulas aí, tá? Que eu tenho que ensinar no passo a passo direto ao assunto. Aqui eu dou a melhor dica que eu posso ajudar. E você vai clicar, vai ver o melhor preço, vai ver a possibilidade de você importar ou vender por dropship. A qual o valor aqui? 125. No Mercado Livre estou vendendo a 436. Ok? Eu posso vender no preço melhor. Vamos ver aqui o um anúncio. A 549, tá vendo? Ele vendeu muito mais caro porque ele gasta aí também. Dá dinheiro fazendo Facebook ADS, mais descontos, fretes. Então ele vende mais caro. Você pega uma carona aí nesses anúncios. Ok? Então anotou tudinho aí. Então o importante é você instalar esse plugin que eu ensinei a vocês, tá? Vocês podem vir aqui, deixa eu fazer uma simulação. O plugin aqui, My Definder. Então vou vir aqui fazer uma simulação, né? Vou colocar extensão. My a Definder, você escreve aí, ó, extensão My a Definder, vamos lá, My a Definder Google Chrome, tem que estar logado no Google Chrome, usar no Chrome, você vai clicar assim, ó, adicionar extensão, ok, vai verificar a solicitação para ver as extensões, ativar a sincronização, tudo certinho. Aí você vai logar, vai se logar no Google Chrome. Aí depois que você fizer o login, vai ficar aqui instalado, ó. Você vai ativar ele. Se você não achar ele aqui azulzinho instalado, você vai clicar aqui nesta pecinha que você vai ter aqui acima. Procura ele e clique nesse íconezinho aqui. Aí ele vai ficar instalado. E quando você entrar na página do seu Facebook, você vai clicar nele e aqui vai estar assim, ó. Cinza, você clica em azulzinho, ok? Você pode clicar em Collect ADS, que você vai direto aqui
Para dentro do plugin ver vários anúncios aqui, ó. Ver vários anúncios, comentários, ok? Viés, visualizações, isso é muito importante, inclusive é do drone rápido, né? No caso aqui. Não pegue produtos que não tenha muita interação, porque não tem muita compra, ok? Feito isso, tá tranquilo aqui mesmo no Facebook, pode dar um F5, já vai aparecer na sua página inicial aqui vários anúncios, ó. Já vai aparecer o patrocinado e aí você vai peneirar, ok? Outra dica aí, você pode clicar aqui, ó, tem um anúncio aqui, ó, 189 comentários, compartilhamentos desse produto, ó, que legal. Você vê aí, entra no produto e faz o seguinte, você pode entrar no produto para que apareça no feed logo, sem você precisar do plugin, apareça vários anúncios no seu feed do Instagram, do Facebook. Você vem aqui, clica para simular uma compra, por exemplo, ok? Checkout tal, simula uma compra, vai até o final. O que que vai acontecer? Vai ser marcado o pixel, tá? O pixel vai ser marcado. Se você não entende, tudo bem. É, agora você vai receber um monte de anúncios no seu feed do Facebook e do Instagram. Vai aparecer anúncios para o público masculino, se você é masculino, ok? Se você é mulher, feminino, você vai receber mais anúncios femininos de acordo com o seu perfil. Mas aí vocês podem falar com sua esposa, fazer o mesmo procedimento, seu marido, irmão, irmã, e você vai vendo dicas de produtos aí que estão vendendo muito nos feeds aí, tá? Do seu cônjuge, ou do parente, ou primo, ok? E isso é uma dica sensacional. Curte aí, tá? É muito interessante compartilhar, ajudar outras pessoas, se inscrever no canal, ver mais dicas. Abaixo também vou deixar meu curso grátis. 5 passos aí em videoaulas para você ter resultado. E você vai ter resultado. Nesse curso grátis também fala um pouco disso aqui, ok? E começar as suas vendas aí. Também o curso Cartola Mercado Expresso. Olha, o curso está em promoção. Não perca, é imperdível, hein? Então você vê as aulas grátis, tem seus resultados. Importante que você pegue aqui o conteúdo e seja ajudado. Isso que eu quero passar para você. Links aqui abaixo, beleza?